What's up? Hoje a gente tá aqui pra mais um vídeo abrindo, só que, olha aqui, olha abrindo aqui. Abrindo o quê? Olha aqui, abrindo cartinha Pokémon. Ah, tá. Só que olha aqui, olha aqui, olha aqui, a letra. Search them to discard tension them name. É em inglês, americano. E eu vou ensinar como abre o pacotinho e americano. É, porque eles fazem de uma maneira diferente, não porque só tem abre. Mais carta. Porque tem mais cartas. E a última carta deles não é a especial. Fica misturada, né? Então, por isso que eles fazem uma tática de colocar lá. Eu explico depois, né? E se vocês fizerem mais vídeos como esse. Já deixa aquelas coisas no like, coisas no like, coisas no like. Então, bora lá. Bora lá! Pedro, let's play! Ok! Vamos abrir. Vamos abrir. Pacotinhos dos Estados Unidos. Eles têm mais cartas do que tem aqui no Brasil. E a carta, igual o Pedro falou, a carta especial, quando tem carta especial no pacotinho, ela tá no meio, ela não vem como uma das últimas cartas. E o Pedro vai mostrar como que você organiza para que fique como última carta. Rapaz, e aqui ele não vem colado, né, ó. Ele vem com essa capinha, pra você tirar, ele sai, ó. Assim, sem precisar meio que amassar ali. Coloca mais pra mim, então. Pra esse é seu fundo, não ali, tá? Não aqui. E olha o código. Código e a carta. Código não apagado. Ah, é porque agora o código tá vindo bem fraquinho, né, aqui no Brasil. E as cartas super especiais, lindíssimas. Carta jumbo e a carta tamanho tradicional. E vamos lá. Vamos para os pacotinhos. E eu acho que lá tem uma porcentagem maior de vir carta especial. Acho... E, meu Deus, um pacotinho, olha isso. O quê? O do Brasil comparado a esse parece pacotinho de salgadinho. Transmita aí, 30% você tá ar. Ah, mais pesado, né? Uhum, mais e pesado. Esse aqui é cheíssimo. Do Brasil é 30% ar. Recheado aqui, ó, recheado. Olha só. E a embalagem, ela é mais dura, né? Por isso até que você deixou uma tesoura ali do lado, se precisar. Ou já vai cortar de cara? É, todo mundo já corta mesmo. Aqui. Vamos lá. Olha esse bolo. Aí. Nossa. E como que faz pra abrir? Primeiro você tira o código. Tira o código. Aqui, se o pessoal quiser pegar o código de cartas americanas. E um, dois, três, quatro. A textura da carta também é diferente. Tira quatro de trás e vira. E se tiver carta especial, então ela vai ser a última. Uhum. Então, energia, Tuaki, Gym Trainer, Cramorant, Naked, Horsey, Snum, Murpickle, Cacnea, Volcanion e Celebi. Esse Pokémon é lendário. Muito belo. Vamos para o próximo pacotinho. Será que esse Pokémon é lendário? Eu não sei agora. Mas vou separar ele. Não lembra? Não lembro. E pela arte? Você separaria? Sim. Então, está aí separado. Próximo pacotinho. Aqui. Vamos lá, tira quatro do fundo. Você pode abrir até assim para não ver a primeira. Ah, é. Vai ficar tudo mistério. Mas é aqui mesmo. Ah! Apareceu, pra ficar tudo surpresa. Surprise. Código, se alguém quiser o código do TCG. 3, 4, passa pra lá. E vira. Energia. Timiel Towel. Twaki. Gym Trainer. Rowlet. Nickit. Murpickle, Eevee, Gossifleur, Indeedee e Professor's Research. Muito bem, vamos lá para o penúltimo pacotinho. Será que vai ter especial? Ah, sei lá. Tô torcendo pra gente mostrar como vem, né? Nessa maneira diferente de abrir.
código aqui. 1, 2, 3, 4 pra frente. Esse sempre tem energia, né? O americano sempre tem energia. Todos têm? É, tem energia. Rusted Shield, ó. Tamiel Towel, Eldegoss, Boilzil, Yama, Trapiant, Naked, Gossiflare. Meu Deus! Dito! Dito Vi! Shine! Shine ainda! Shine! Shine. Ih! Acho que tem um bicho errado. Será que tem que passar 5? É, porque olha aqui. E essa é foil. Muito bonita. É, linda. Dito Shine! Eu gosto muito do Dito. Dito Vi Shine. Olha só. Que legal, Pedro. Adoro o Dito, adoro. Que legal. Ele shine azul, né? Bem bonito. Ah, a carta shine, né? Lindíssima. Especial. Especial. Vamos lá. Nossa, será que 5 que passa? Que passa? Que passa? Agora acho difícil ter outro especial. Mas acho que 5, sabe por quê? Pelo que eu vejo, era 4, não era? Sabe por quê? Porque aquela Reverse Foil, lembra? Ela é considerada a mais especial, então acho que são 5. Passa 5 aí. Porque se tiver pelo menos uma Reverse Foil, o Foil vai vir por último, né? É. Pode vir. 1, 2, 3, 4, 5. Mas aí aparece a energia primeiro. Esse aqui, ó. Vai aparecer o foil de cara. Ah! É, então volta. É 4 mesmo. Aí. Energia. Ball Guy. Rusted Sword. Eldegoss. Cheryl. Eevee. Horsey. Cacnea. Shinx. Roulette Reverse Foil. E Tiago Foil. Muito bem. É 4 mesmo. Então tá certo. Você coloca 4 cartas na frente. A gente ficou na dúvida, mas é porque sempre começa com a energia. Certo? Sim. Eu não tenho muita carta tipo normal e vai vir um Dito V Shine pra colocar no álbum. Olha isso. Shine pra colocar no álbum. Então, Shine pra coleção. Vou colocar. Já vai colocar? Acho que ele vai ser o primeiro. Eu não tenho nenhum V-Max no tipo normal. Aqui. Já sabe onde vai colocar? É o tipo normal. Cadê? Porque aqui tem uma parte com shine, não tem? É, só que é shine carta normal. Aqui, ó. Nossa, essa pasta tá recheada, hein? Acho tudo que isso é shine. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 shines. Aos 3, meu sonho foi realizado. E o Pedro guardou, ele organizou aqui com muitas cartas novas, muitas cartas especiais. E a gente pode fazer o vídeo mostrando como tá a pasta agora, né? E a organização dela. Aqui. Ah, eu tenho Veastro. Olha só. Não sabia que eu tinha Veastro do tipo normal. Esqueceu? Uhum. Então, deixa eu ver aqui. Tem um Dito aqui. E, né, vou deixar ele aqui mesmo. Passa esse pra cá. E passo o Dito pra cá. Aqui. A gente tem que mostrar em vídeo a pasta toda, né? Que ela tá bem completa agora. É, ele adicionou muitas cartas novas aí, muitas. O pessoal deve ter visto já um monte de carta que não conhecia. Tipo, que viu em vídeo, mas não tinha no álbum, tipo, as Shines tinha. Bem pouco, tinha uns 4, 5, agora tem 10. E eu acho que, eu não vou falar porque senão as pessoas vão reparar e vão ver, né? Mas chegou lá em uma página, dava pra ver, assim, umas cartas especiais ali. Olha aqui. Cadê? Próximo vídeo, você pode mostrar toda a pasta. Ela tá com muita novidade. Aqui, ó. Ó! Oh,
ver. E por que será que tem esse spinner rack aqui, hein? Por que será? Por que olha aqui, será? Olha aqui, olha aqui. Olha o detalhe. Olha o detalhe. Aqui. Tcharam! E a gente colocou o papelzinho aqui também. Muito bem! Então... E espero que você goste, dá um tapa, um like e tchau! Tchau! Fiquem ligados no próximo vídeo!